Glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor, onde está inserido o tema da festa, da nossa festa, da festa dos adolescentes, de maneira sábia, eu creio, dirigida pelo Espírito de Deus, está sendo editado este tema muito propício. 1 Samuel capítulo 3, versículo 19, diz assim: e crescia Samuel, e o Senhor era com ele, e nenhuma de todas as suas palavras deixou cair em terra. Glória a Deus. Vamos, eu quero que todos os adolescentes leiam comigo, com todos vocês. Glória a Deus. Capítulo 3, versículo 19. Vamos todos? E estou clamando, estou pedindo, só
fez a diferença. É nessas horas que faz uma grande diferença. Aqueles que passam dificuldade adorando a Deus e aqueles que passam dificuldade murmurando. O amigo Espírito Santo, ele tem essa função de te orientar. O amigo Espírito Santo tem a função de confortar o seu coração. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. De coração, comove o coração de Deus. A minha glória é fazer o que eu quero. E que te digo a ele? E que te digo a ele? Pra que tu pensas em debaixo de tuas asas, és meu.
rei, desaturasse, derrubou o bruto, derrubou o gigante, faz o filisteu, derrubou. Dá autoridade ao profeta pra fazer chover, tudo vai ser, pois a abundância vai ter. A enfermidade, a doença, não tenta aparecer. Vida boa, com saúde, você vai ver. Deus vai te pegar, vai te exaltar como Davi. E em prosperidade você vai conseguir, conseguir pra morar, conseguir pra morar, conseguir pra sonhar, conseguir pra vencer. Dizia: o Senhor te dê filhos desta mulher.
em lugar do teu filho que devolveu ao Senhor. E voltaram para a sua casa. Abençoou, pois, o Senhor a Ana, e ela concebeu 3 filhos e 2 filhas. E o jovem Samuel crescia diante do Senhor. Eu vou dizer, o jovem Samuel, os adolescentes e a igreja vai dizer, crescia diante do Senhor. O jovem Samuel crescia diante do Senhor. O jovem Samuel crescia diante do Senhor. O jovem Samuel crescia diante do Senhor. Olha para teu irmão que está na tua direita, à tua esquerda, diga, ele crescia diante do Senhor. Queridos e amados irmãos, em especial aos adolescentes, temos um tema bastante sugestivo: adolescentes crescendo em tempo de crise. E sabemos que crescer em tempo de crise não é fácil. Crescer em tempo de crise somente, aleluia, com a bênção de Deus. E a Bíblia diz que Samuel, um jovem que fora uma promessa, ele crescia diante do Senhor. A Bíblia diz, irmãos, que Samuel, ele foi um projeto de Deus. A Bíblia diz que Ana, ela não podia gerar. Penina, aleluia, tinha filhos. Ana, porém, não tinha filhos. A Bíblia diz que todo ano Ana subia, aleluia, para Siló, onde estava o templo, onde estava o sacerdote ali. A Bíblia diz que todas as vezes que ela ia a Siló, a Bíblia diz que ela ia sacrificar. Porém, ela ficava um período sem comer e sem beber. E muitas vezes, chorosa, ela descia ao templo para orar, para pedir a Deus o filho. A Bíblia diz que em uma dessas feitas, Ana, estando, aleluia, vindo sacrificar, ela sai e vai para o templo, e indo ao templo, ela se depara diante do pilar e começa a clamar a Deus, pedindo ao Senhor o filho. Eli, sacerdote, não entendeu, aleluia, a necessidade daquela mulher e a teve por embriagada. Mas a Bíblia diz que enquanto ela estava fazendo um voto a Deus, ela fazia um voto, aleluia, para que se Deus lhe concedesse os meninos, ela colocaria o menino para crescer, mesmo em tempo de crise, no serviço do Senhor, no templo, bendito seja Deus. A Bíblia diz que, aleluia, Deus concedendo a graça. A Bíblia diz que ela olha para o seu marido e eles concordam a desmamar o menino. E depois de desmamar o menino, ela levaria o seu Samuel para estar no templo, passando por crises ou por adversidades, mas crescendo em tempo de crise, aonde? No serviço, na casa do Senhor. A Bíblia diz que, aleluia, ao desmamar aquele menino, segundo alguns estudiosos dizem, que quando desmamava o menino, era aproximadamente 10 anos, mas possivelmente pode ter tido mais um período, porque ela daria o seu menino para sempre, para o serviço do Senhor. Aleluia, eu quero acrescentar nesse tema, adolescentes crescendo em tempo de crise para o serviço do Senhor, bendito seja Deus. A Bíblia diz que aquela mãe leva o seu menino para poder adorar ao Senhor, para poder servir ao Senhor. Pois quando ela leva o seu menino, ela leva em uma época difícil, aonde tinha, aleluia, grandes crises. Uma das grandes crises era os filisteus, que se levantava constantemente contra o povo de Deus. A segunda grande crise era que naqueles dias os filhos de Eli, que eram sacerdotes,
não serviam a Deus, estava no templo, aleluia, sacrificava no templo, porém não estava servindo a Deus fielmente. A Bíblia diz que eles se prostituíam à porta da tenda. A Bíblia diz que eles comiam as ofertas, aleluia, antes de ser queimada. A Bíblia diz que eles eram filhos de Belial. Mas eu vejo Samuel, aleluia, crescendo em tempo de crise para poder servir ao Senhor. Ele não, aleluia, olhou para as adversidades. Samuel foi levado com propósito para o crescimento, para o serviço. E a Bíblia diz que todo ano, pastor Hugo Noval, a sua mãe lhe fazia uma túnica e levava para o seu menino. Quando eu falo de túnica, túnica era feita, aleluia, de linho finíssimo, aleluia. A Bíblia, aleluia, aleluia, túnica era bordado, e por ser bordado, certamente demorava muito. As mães, aleluia, é Ana, fazia durante um ano todo uma túnica para levar para o seu menino. Ela bordava com amor, porque dizia: eu vou levar, aleluia, túnica para o meu sacerdote, eu vou levar a minha túnica para o meu profeta, eu vou levar a minha túnica para o meu juiz. Esta noite, Deus estará fazendo promessa para esses adolescentes que estão aqui, e eu começo a profetizar agora. Começa a olhar para o teu menino e começa a ver ele como sacerdote. Começa a olhar para o teu menino e começa a ver ele como profeta. Começa a olhar para o teu menino e começa a ver com ele como um juiz de Deus. Se prepara, adolescente, porque mesmo em tempo de crise, Deus está levantando uma geração nova. Uma geração nova. Uma geração nova. Cadê os adolescentes aí? Levante a mão e adora. Mas pastor, ela fazia, pastor, com muito cuidado. E eu parando essa tarde, orando a Deus, e disse: Deus, essa túnica, e o Espírito me fez lembrar que todo ano tinha uma medida. Todo ano aquela mãe não comprava linho a mais. Por quê? Porque todo ano o menino crescia. Todo ano o menino crescia. O labaxéria, a labaxúria. Aleluia, mas ninguém via Samuel crescer. Somente a sua mãe sabia as medidas que o menino estava crescendo. A labaxandarábia. A mãe, o pai, entende que o seu menino está crescendo para o serviço. Ainda que nós não vejamos, ainda que as pessoas não entendam que o teu menino tem uma chamada, mas eu vim aqui como profeta para profetizar que o teu menino está crescendo a cada dia, e você, mãe, está vendo que o teu menino vai crescer para o serviço do Senhor. Joga a mão para cima e agora. Pastor Albert, esse menino, quando tiver com os 10 anos, ele vai estar pregando, aleluia, nos quatro cantos do mundo. E o Espírito Santo confirmando essa mensagem. Qual é o pai, qual é o avô que não quer ver o seu filho adorando a Deus? Aleluia, aleluia, aleluia. Esta noite há uma unção de Deus aqui, e eu quero profetizar esta noite que a unção de Deus vai descer aqui. Esses adolescentes sairão debaixo de uma nuvem de glória. Uma nuvem de glória. É o cana. Compra linho, mas não compra a mesma medida do ano passado, não. Por que, mulher? Porque o menino cresce. Meu menino está crescendo. Eu recado abaixo. O meu menino está crescendo. Diga para teu irmão, você que é pai, que é mãe: o meu menino está crescendo. A minha mãe está ali, e ela me viu crescendo, mesmo cheirando cocaína,
mesmo fumando maconha, muitas vezes chegando 3 dias após, mas eu vi a minha mãe de joelho dizendo: salva o meu menino, salva o meu menino. E a mãe, minha mãe hoje é minha ovelha, aonde eu vou, a minha mãe é pastoreada por mim. Você pode adorar. Deus estará derramando esta noite um unção especial. Esses adolescentes nesse congresso vão receber uma carga de poder muito grande. Deus começou a medir os meninos aqui esta noite. Deus começou a medir as meninas esta noite. E te prepara, porque o teu ninho está preparado por Deus. O teu ninho está sendo preparado. José recebeu a túnica que o seu pai mandou fazer. A túnica era uma túnica de várias cores. A Bíblia diz que os irmãos, quando viram aquela túnica de várias cores e viam contar os seus sonhos, logo eles quiseram matar José, logo eles quiseram parar o sonho de José. Mas tem uma coisa: quem tem uma túnica feita pelo homem pode ser tirada, mas a túnica que Deus fez para você, ninguém tira, ninguém tira, ninguém tira. E esta noite o Espírito Santo está bordando túnicas para distribuir para os adolescentes de Lauro de Freitas aqui. Levante a mão, adolescente, levante as suas mãos. Deixa Deus te medir. Eu vou fazer um ato profético, depois eu prego. Só os adolescentes, fica de pé um segundo, fica de pé, porque o Espírito Santo vai medir a tua veste agora. O Espírito Santo vai medir a tua túnica agora. Levante as mãos aí. Comece a adorar a Deus, porque o Senhor está te medindo, medindo o teu ministério. Recebe aí agora. Adora se desbata no teu peito e diga: eu quero a medida da minha túnica. Senta adorando, dizendo: eu quero a medida da minha túnica. Eu quero a medida da minha túnica. Porém, Samuel, mesmo recebendo a escola sacerdotal e vestindo a sua túnica, ele era meramente uma criança. Mas aos 12 anos de José, o Senhor lhe aparece quando ele estava dormindo, onde estava a Arca da Aliança. A Arca da Aliança era o símbolo maior da presença de Deus, feito de madeira de acácia, de ouro por dentro e por fora. Ele era um jovem inteligente, pastor George, e ele dormia perto da Arca, e ele dormia perto do castiçal de ouro, porque antes que a lâmpada do castiçal se apagasse, porque o Senhor deu ordem em Êxodo capítulo 27, versículo 20 e 21, que os filhos de Israel trouxessem, aleluia, azeite batido, e que fosse para o castiçal, que era feito de ouro. A Bíblia diz que antes que a lâmpada de Deus se apagasse, porque o castiçal, ele era aceso à tarde e se mantinha aceso até pela manhã. Mas antes que o azeite acabasse, a Bíblia diz que Deus chama a Samuel. E quando Deus chama a Samuel, naqueles dias não havia visão manifesta. As visões não eram frequentes, porque ali ele tinha 98 anos. Aleluia, ali já tinha perdido a visão, e os seus filhos não andavam como Deus queria. Mas Deus agora resolve a levantar o Samuel. Quando Ana estava pedindo a Deus um profeta, um filho, Deus estava querendo um profeta, um sacerdote e um juiz. Quando Deus estava querendo um profeta, Ana estava querendo um filho, e Deus resolveu dar aquela dádiva, aquela criança, aquela mãe, e a dádiva do seu serviço
para o seu menino. A Bíblia diz que antes que a lâmpada se apagasse, Deus disse: Samuel, Samuel, se levanta, vai até a área do quarto de Eli e diz: Eli, meu senhor, tu estás me chamando? E ele disse: não, meu filho, deita-te. Assim foi pela segunda vez. E na terceira vez ele novamente foi e disse: sim, sacerdote, tu estás me chamando. E disse: não, eu não te chamei, volta. Mas ele entendeu que era, aleluia, o Senhor que estava chamando aquele jovem. E o Senhor disse: volta a deitar. Disse ele: volta a deitar. E quando o Senhor te chamar, diga: fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Ele deita e vai assim. Quando ele ouve a voz do Senhor dizendo: Samuel, ele se levanta com aquela túnica que a sua mãe tinha feito naquele ano, aquela túnica bordada, e disse: fala, Senhor, porque o meu servo ouve. A Bíblia diz que ele servia ao Senhor perante ele. Não podemos esquecer, adolescentes, que temos que servir ao Senhor diante dos líderes que Deus constituiu. Não adianta tentar romper, tem que ficar servindo ao Senhor diante dos líderes do Senhor nosso Deus. A Bíblia diz que ele se levantou e diz: fala. E o Senhor começa a lhe falar acerca dos livros, o que ele ia fazer. Ele estava disposto. A Bíblia diz que ele ficou com medo de falar. E ele era um porteiro da casa de Deus. Ele disse: antes de abrir a porta, ele foi abrir a porta. E a Bíblia diz que ali veio até ele e perguntou a tudo aquilo que o Senhor tinha falado. E ele começa a profetizar aos 12 anos, entregando a mensagem de Deus, aleluia, para Eli. Aleluia, pensamos nós que se nós não darmos lugar a Deus, Deus vai continuar usando a gente a mentira. Se nós começarmos a não dar lugar a Deus, Deus já está preparando uma geração nova para usar. Deus já está preparando uma geração nova para usar. Você pode bater no peito e dizer: se eu não pregar, nada acontece. Mentira. Deus vai levantar um Samuel dessa geração. Você diz: se eu cantar, se eu não cantar, nada acontece. Mentira. Deus vai levantar o Samuel desta geração. Levante a tua mão, adolescente, e diga: conta comigo, Senhor. Conta comigo. Os filhos de Eli estavam diminuindo. Servindo. E Samuel chama a atenção. A crise, ela nos leva a dois caminhos: ou o caminho de desaparecermos, ou o caminho do crescimento. Quando nós crescemos na crise, crescemos como cedro que cresce para baixo, procurando as rochas para abraçar. Churicalava, churicalava, séria. Esta noite, adolescente, nós precisamos estar firmados na rocha. A Bíblia diz que aquele que ouve a palavra e não pratica, compara o homem que edificou a sua casa sobre a areia, e vindo o vento, a tempestade, as águas batem e o leva. Mas aqueles que, aleluia, aleluia, que ouve a palavra e a pratica, o Senhor compara ao homem que edificou a sua casa sobre a rocha. Pode vir um vento, pode vir as águas, pode vir a tempestade, mas os adolescentes na palavra estarão firmados, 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 firmados. Cadê os adolescentes que têm a palavra como fundamento? Levante as suas mãos aí e comece a adorar ao seu Deus agora, porque a unção de Deus está descendo para os que estão edificando a sua casa sobre a rocha. Levante a tua mão e
sacerdote. Após a morte de Eli, quem assume? Quem assume? Samuel. Deus vai começar a tirar os anônimos das cavernas. Deus vai começar a tirar os que têm as suas túnicas pequenas. Aleluia, tornar, aleluia, a túnica tão pequena que ninguém vê, que ninguém enxerga. Uma séria. Mas Deus vai te fazer crescer, a tua túnica vai crescer, o teu ministério vai crescer. Alabajou e cala séria. Deus vai começar a levantar adolescentes aqui como pregador, pastor Hugo, e vai soprar para as nações, para os continentes. Meu Deus, se prepara. Em teu ministério da palavra vai crescer, vai crescer. E nenhuma das palavras que Deus colocar na tua boca não vai cair por terra, porque é Deus que está te dando crescimento. É Deus que está te dando crescimento. A túnica de José era feita de linho. Espera o tempo. Não dá para fazer uma túnica de uma hora para outra, não. É de ano em ano que Deus vai te dando crescimento. É nos cultos de oração, adolescentes. É nas consagrações. É nas vigílias. É na escola bíblica dominical. É no ciclo de oração de mocidade. Ah, meu tempo de jovem. Aleluia, aqui tem muitos que foi meu tempo de centenário aqui. Isaac, quem mais? Aleluia, muitos aqui. Éramos Israel, 120 jovens, todos batizados com o Espírito Santo. O ciclo de oração à tarde, doutor Jota. Aleluia, chegava na esquina, pastor. Eu já via todos falando em mistério. Nós chegávamos 6 horas no culto de oração. E 8 horas levantava. Estava as nossas calças, paletó, gravata, molhada até abençoada de joelho de oração. E Deus me fazia crescer todos os dias. Não queira atropelar o caminho, adolescente. O que tem para você, aleluia, vai ser de ano em ano, ele vai te dar graça. De ano em ano tu vai crescer. Calabachulada, calabaché. Comece a receber aí agora a unção para o crescimento. Agora! Toca nesse adolescente, toca nessa senhora que está ao seu lado. Sacode ele e diga: te prepara, Deus está medindo a tua túnica. Tenha paciência, Deus vai te fazer crescer para o serviço. É na crise, mas Deus vai te fazer crescer. É na crise. Estou falando de sacerdotes. Eu me lembro de Arão, que tinha 4 filhos. Nadabe, Abiú, Eliezer e Itamar. Levítico capítulo 10. Nadabe e Abiú pegaram seu incensário e foram para a casa do Senhor para oferecer a Deus o seu sacrifício. Porém, eles não colocaram fogo no altar, pegaram fogo estranho. Para que vejam, a Bíblia diz no livro de Êxodo capítulo 30, versículo 17, que todos os sacerdotes tinham que lavar os pés e as mãos na pia de bronze. Parece que vejo que se eles não pegaram fogo no altar, eles não passaram na pia de bronze, não lavou seus pés. Eles foram oferecer a Deus sacrifício, mas quando eles foram oferecer a Deus sacrifício, houve um incêndio. E Eliezer e Abiú morreram. O incêndio de Deus desceu e matou Nadabe e Abiú. Parece que vejo ali é sério Tamar, porque Moisés disse: todos que são da linhagem, aleluia, dos filhos de Levi, tirai a túnica, desgarrai os cabelos e vai para fora do arraial. Mas quando Eliezer e Tamar, eles quiseram tirar a túnica, desgarrar os seus cabelos, Moisés disse: não faça tal coisa, porque tu foste chamado para estar no meu serviço, e a unção de Deus está sobre a tua cabeça. Deixa os teus parentes lamentar a morte,
estejam aqui no meu serviço, adorando e me servindo, adorando e me servindo. Adolescentes, haja o que houver, o seu lugar é no templo, servindo a Deus. A crise pode vir, mas o teu lugar é adorando a Deus no templo, crescendo a Deus no templo. Não queira tirar a túnica daquilo que Deus te deu. Toca no adolescente do teu lado e diga: não tire a túnica que o Senhor te deu. Mas muitos estão jogando fora a túnica. Adolescentes, me dá só mais um minutinho. Olha para mim. Quantos adolescentes estão jogando a túnica fora? Por causa dos prazeres desta vida. Coisas momentâneas. O Facebook está tirando o tempo da oração. Deus está dizendo: eu quero ver os adolescentes no templo, no meu serviço crescendo. Deus está medindo a tua túnica hoje para o teu crescimento, adolescente. A Bíblia diz, irmãos, que Davi, quando estava sendo perseguido por Saul naquela crise, ele vai até Abimeleque, o sacerdote de Deus, e ele vai lá para poder consultar ao Senhor. E quando ele chega lá, em meio àquela perseguição, Abimeleque olha para ele e pergunta: por que estás sozinho? Com medo de Saul tirar a vida de Davi. Davi consulta a palavra do Senhor. A Bíblia diz que Davi pede os pães para comer. E aí Abimeleque disse: meu Davi, eu não tenho pão senão os pães da mesa do Senhor. E Davi disse: dá-me para comer para mim e para os meus homens. Mas Davi, aí meu sacerdote disse para ele: não, se os teus homens não tivessem deitado com as mulheres. E ele disse: quando nós saímos para a guerra, os nossos homens se separam das mulheres para estar ao meu serviço e ao serviço da guerra do Senhor. Ele está certo, dá os pães da mesa para vocês comerem. Davi sempre estava perto do templo, mesmo na crise, mesmo com fome, ele estava sempre em busca de refúgio. A Bíblia diz que ele pediu uma espada. Aleluia, o sacerdote, não tem uma espada, a não ser a espada de Golias. A Bíblia diz que ele para a espada de Golias para Davi, quando Saul, aleluia, ouviu, aleluia, que Davi tinha ido na casa de Abimeleque, na casa do Senhor, para consultar a palavra. Doente, que era um servo de Saul, que apacentava a jumenta de Saul, foi logo levar a notícia para Saul. Saul vai na casa de Abimeleque e manda matar 80 sacerdotes da cidade de Nob. A Bíblia diz que ele adentra lá, mata 80 sacerdotes que vestiam a túnica do Senhor e a estola sacerdotal. Porém, ele entra na cidade de Nob e começa agora a matar todos os homens, mulheres, meninas, meninos, animais. Porém, tinha uma adolescente, aleluia, uma adolescente que se chamava Abiatar, filho daquele sacerdote. A Bíblia diz que só ele se livrou, pastor Lourenço. E parece que naquele tempo, eu vejo, eu penso, que sabe onde aquele menino estava? Aquele menino estava lá, sabe aonde? Com o seu incensário na mão, porque ele já era sacerdote. Ele estava dentro do templo adorando. Estava dentro do templo adorando. Estava dentro do templo na crise, crescendo, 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 crescendo. Fica de pé, se não prega até meia-noite, fica de pé. Chora, cala séria. Eu quero acabar essa mensagem com os adolescentes aqui. Eu quero acabar pregando com os adolescentes aqui. Alabaixando a Arábia, rompe a multidão, adolescente. Eu quero todos os adolescentes aqui. Aleluia. Metade dos filhos de Eli tiraram a unção de Samuel e o seu crescimento. Nem a perseguição de Saul
queriam tirar o crescimento e o serviço de Deus na vida, aleluia, de Davi, nem a inveja dos seus irmãos, aleluia, Jacob e a prisão, poderiam tirar o crescimento na vida de José, nem o cativeiro na Babilônia, na vida de, aleluia, de Daniel e os seus amigos, tiraram o crescimento e a chamada de Deus na vida daquele esboço, nem, aleluia, Ezequiel, que foi levado para Babilônia ainda jovem, mas no rio Quebar, teve visões de Deus, e a Bíblia diz que em uma daquelas visões, o Senhor leva Ezequiel até um vale de ossos secos, a crise estava instalada, e o Senhor disse para Ezequiel, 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 esses ossos podem reviver, Ezequiel. E Ezequiel disse, Senhor Jeová, tu o sabes, então profetize, Ezequiel. Nada vai impedir o vosso crescimento, nada vai parar esses adolescentes, nada vai segurar esses adolescentes. Te prepara, porque Deus está preparando um algo especial. É a crise que Deus vai te fazer crescer na crise. É a adversidade, Deus vai te fazer crescer na adversidade. Eu queria que os adolescentes levantassem as duas mãos e começassem a orar ao seu Deus. Eu vou pedir qualquer lição do pastor que nós possamos descer aqui os obreiros e começarem por as mãos, assim como Elias passou a sua capa sobre aquele Eliseu, que seria um grande profeta, que faria os maiores milagres do que Elias, a porção dobrada. Eu quero esta noite profetizar que esses adolescentes receberam a marca do Senhor, e que nesta noite Deus estará soprando o seu vento. Eu profetizo que toda apostasia e frieza nesta noite agora seja dissipada, e eu quero agora já começar a profetizar que os que são batizados com o Espírito Santo comece agora a orar e falar em novas línguas. Comece a falar em novas línguas agora. Xalaba calaceia. Xalaba turisté. Pastor Lourenço profetiza sobre a vida desta moça, porque Deus vai levantar ela com autoridade e com sangue para o ministério da palavra. Já tem adolescente arrebatado. Tira o efeito, tira o efeito. Xalaba calaçulha. Elaba xalaba. Levante as mãos aí, porque eu quero profetizar agora. Quem tem promessa de Deus agora, levante as mãos aí. Atingindo no sítio de oração. Sai do teu lugar e abraça aí. Uma adolescente, uma adolescente. Xalaba calaçulha. Os adolescentes ficam com as mãos em posição de receber. Eu creio.
nos despede para o nosso lar em paz e desde já te agradecemos. Amém.